Fala, Petrohead, tranquilo? Meu nome é Luan e hoje, galera, eu vim trazer uma disputa muito interessante pra vocês, galera. Eu tô ansiosaço por isso. Eu quero muito ver o que vai dar entre uma Hilux chipada contra uma Dodge Ram original. Velho, isso aqui é uma das coisas que a galera mais pede no canal. Tipo, ah, acelera com Ram, acelera com Ram, acelera com Ram. E é um carro bem da hora, é um carro muito legal. Porque, velho, o bagulho é caminhão, velho. Precisa de carta C pra dirigir o bagulho. É muito grande. E, pô, é motor de caminhão, é tudo de caminhão isso daqui. E é um carro bem legal. E aí, tudo bom? Tudo bom, ótimo. Você tá pronto pra tomar pau de Hilux hoje? vamos ver. Vai ser boa a disputa hoje, vai ser da hora. Essa daí é 6 ponto o quê? 6.7. 6.7. 6 em linha, 310 cavalos. E tá originalzinha? Original, 100%. Pensa em chipar ela ou não? Se Deus quiser. Ela fica da hora chipada, né? Chip Bulldog, né? Esse aí veio o quê? Os 500 cavalos quase, não vem? Pra mais, um pouquinho mais. É absurdo, velho. Você é louco. E qual que é a primeira coisa que mia nela? O que que quebra primeiro? Câmbio, né? O câmbio? O câmbio. Qual que é o que não pode fazer? Não pode derreter? Ou... É, não pode limitar por muito tempo. Não pode esquentar demais. Ah, não pode ficar, tipo, segurando o bagulho lá, lá em cima no 12, entendi. Tem que regular um pouquinho. Tem que segurar um pouquinho, entendi. Ah, dá pra colocar um sensor de temperatura no câmbio, né? Ver quando começa a fritar e tirar o pé, que é da hora também. É, o chip te ajuda com isso. É, porque isso aqui dá 250 por hora, não dá? Quando se pisar mesmo? É. No tudão dá tudo. Você é louco? Imagina você dar 250 por hora num bagulho desse tamanho. Isso aqui é uma parede empurrando ar, bicho. Olha o tamanho disso. É muito, muito, muito grande. Eu acho que a disputa vai ser da hora. Fala bem real pra vocês, eu não sei o que vai levar aqui. A Ram já anda bem original. A Hilux chipadinha já é bem legal também pra andar. O carro ficou bem esperto. Então, cara, eu quero ver. Vai ser divertido. Se inscreva no canal. Trolley tem vídeo novo. São 3 vídeos por dia. Muito conteúdo diferente pra vocês. Sempre atrás de carros novos. Sempre montando vários conteúdos diferentes pra vocês. Vários projetos legais. Essa Hilux aqui, a gente vai montar um motor 2JZ de Supra mais pra frente. Então já se inscreva aí pra vocês não perderem nada. E bora lá, vamos pro acelerador, vamos ver o que vai dar. Bora, começar a acelerar Hilux. É, vamos pra lá. Cara, tô ansioso por isso, vai ser muito da hora. Ah, deixa eu já desligar todos os controles dela aqui. Senão ela não... Deixa eu ver, tem que ser parado. Assim... Mas não muda muita coisa, ela não vai patinar muito saindo não. Aí, pronto, desligou tudo. Vambora. E lembrar de desligar o ar também. Cara, o ar condicionado é uma coisa que faz bastante diferença na hora de uma arrancada, assim. É tipo, é um meio carro a mais que o carro anda, tá ligado? É engraçado, tipo, pô, um carro desse tamanho, você fala que o ar condicionado faz tanta diferença, mas faz. Ah, bora lá, acho que vai ser legal. Eu tô torcendo pra Hilux, mano. Pô, ela é mexidinha e tal, tô torcendo pra ela, vamos ver se vai dar bom. Se não der bom também, paciência. Vamos lá. Você buzina ou eu buzino? Peraí. Eu vi que ele deu um rei no gato pra frente. Você colocou essa, não colocou neutro não. Ai, muito bom. Vai, filhão! Vamos! Vamos! Ó a mãe com a chinela na mão! Tá passando! Que da hora, velho! Olha isso! É louco, parça! Freia, que acabou ali. Talvez se ele sair sem a tração, talvez seja um pouco melhor pra ele. Porque... Mano, que da hora, velho! Que da hora! Eu nunca imaginei que a Ram fosse tomar um couro assim, tipo, principalmente de alta, tá ligado? Achei que fosse, pelo menos a Hilux fosse pular na frente. Porque eu não saio traçado, eu saio tração traseira. Senão ela amarra muito de alta. Vamos ver agora. Caraca, bicho, que engraçado. Eu achando que fosse tomar um couro. Ele manobrando é engraçado, ele tem que manobrar 20 vezes. O bagulho no Sters é ruim. Deixa eu ver uma coisa, eu acho que se a gente deixar só assim, vamos ver. É assim que fica melhor. Ô! Oh, vai sem traçar. É, você viu que ela amarrou de alta, né? Não.
você vai fazer? Quer buzinar ou buzina? Vamos ver se ela anda melhor de alta, sem a tração. Você vê que ela já não largou igual. Tipo, a Hilux já deu um pulinho na frente agora. É, não tem jeito, ela... Do mesmo jeito a Hilux anda mais de alta. Caraca, abre, hein, velho. Oi, que da hora. Freio que você tá de caminhão, tio. Eu, na verdade, eu podia frear mais perto lá. Eu tenho medo dele. O bagulho é muito grande. Dá mó medo do negócio não parar. Vamos uma rolando agora. Vamos ver o que dá. Vai fazer a volta aqui. Agora a gente vai rolando. Embala até uns cinquentinha e aí a gente sai rolando lá. Eu vou fazer 3, 2, 1, vai. É, rolando aí acabou pra run de vez. Uia. Caraca, parça. É louco, olha lá. Carretada linda. Meu Deus do céu. Oh, vocês querem ver um vídeo dessa Hilux aqui empurrando os outros na estrada? Clique em cima, que é muito da hora. Vou falar pra ele pra gente trocar agora. Deixa eu dirigir a Han ali. Ele vem na Hilux. Vamos ver se muda alguma coisa. Dá uma patoladinha na grama aqui, pá, daquele jeito. Para desse lado de cá. Eu sempre arranco na pista de lá pra ficar melhor a imagem pra vocês. Vamos lá. Vai lá agora. Tá tudo desligado certinho. Aqui tem que fazer uma coisa? Tá certinho já. É, mas eu acho que é melhor sair no 4x4. Parece que ela saiu melhor. Eu vou tentar sair 4x2 primeiro. Só ligar ali no cantinho, ali na bolinha. Ah, tá bom. Beleza. Beleza. Mas depois pra desligar, tem que desligar o carro? Não, quando você pode desligar, tem que frear o carro 100% e voltar pro 4x2. Tá bom, beleza. Valeu. Vamos sair primeiro com ela sem traçar. Mano, esse bagulho é muito louco, velho. Até o pedal disso aqui, eu acho que mexe. Esse daqui, geralmente... Ah, não. Acho que é só da mais nova. Vamos lá. Pera aí que eu não sei engatar o trem aqui. Ah, tá no D. Pronto. Mano, que louco. O bagulho é muito grande. Buzina aí! Buzina aí, essa buzina que tá muito fraquinha. Uia. Aí a Hilux abrindo, ó. Olha o barulho da Hilux, que da hora. Esse negócio pra frear dá mó medo, tio. Você tá maluco. É muito grande, mano. O tamanho disso. Tá 36 graus lá fora, velho. Tá muito calor. Olha a altura que a gente tá do solo, velho. O bagulho é muito gigantesco. Ah, não pode virar tudo. Ah, é por isso que ele demorava pra manobrar, então. Não pode virar tudão. Tem que fazer mil e uma manobras. Vamos sair uma 4x4 pra ver se a gente pula na frente. Que a gente pode encher tudo. Eu joguei no 4x4 aqui, ela já vai direto? Tá ligado, 4x4? Tá, aqui tá ligado. Então, só isso, ó. Ela não aparece nada no painel. Aparece lá direito ali. Ah, tá ligado. Vai lá, buzina aí. Ela dá um pulo da hora.
Eu saí um pouquinho antes, porque ele deu uma buzinada, depois ele deu mais duas. Aí deu uma bugada na minha mente. Agora não pega mais. Ficou muito pra trás. Olha lá. Vamos mais uma assim no 4x4 pra gente ver o que dá. Se não me engano, não pode fazer curva com ela no pau, no 4x4. Vamos só manobrar aqui e a gente já vai de novo. Ela tá bocadaça. Caraca, mó difícil fazer curva. Ô, é mó difícil fazer curva com ela 4x4. Ela trava o diferencial. Ela trava, é. Entendi. Acho que tá ligado 4x4. Não, liga aí. É aí mesmo. Então vai, vamos sair no tudão então. O S mesmo. É, tanto faz, eu deixo no D mesmo. Eu acho que lá não deu tempo de ligar o 4x4 não. Mesmo assim, ó, pula muito na frente. É mó da hora. Vamos ver se ele pega agora. Tá vindo, ó. Tá vindo. Caraca, olha a mãe com a chinela na mão, tio. Olha lá. É louco! Ia passar, mas vou ter que frear aqui. Acabou a pista. Mano, que louco, velho. Que da hora. Deixa eu já parar e desligar esse 4x4 antes de manobrar, porque é mó trampo. Mano, mas foi muito louco. Tipo, eu não imaginava que a Hilux fosse andar tanto assim contra a RAM, sabe? Andou muito, velho. Muito, muito mesmo. Mas já desligou o 4x4, agora fica mais fácil a gente manobrar. Vamos voltar pra lá. Que da hora, velho. Que da hora. Com certeza. Eu acho que ninguém imaginava que a RAM fosse andar. Tipo, que a Hilux fosse andar mais que a RAM, tá ligado? Sensacional, bicho. Sensacional. Ô, oh, o que, que é essas luzes no painel? O que, que é? Porque a galera vai ficar de mim certeza, os donos de RAM. Então, eu troquei a bateria, daí acendeu a luz do painel do freio de pé e controle de tração. Mas vou trocar a bateria agora de novo, vai arrumar. A outra luz que tá acesa é dos pneus BF e o freio motor que eu liguei pra poder frear ela. Senão, não freia. Caminhãozão não freia, não. Mas é só isso mesmo. Só. Mas foi da hora, mano. Foi da hora. Eu não achei que a Hilux fosse andar mais, não. Ah, eu achei que ia. Você achou que ia? Eu achei que ia, mano. Eu achei que ela fosse mais andadeira original. Não, mas vai ter. A nova anda muito mais que essa? Ou a mesma coisa? Bom, anda mais. Ela tem 20 cavalos a mais e acho que 4 kg de torque a mais. Entendi. Ah, um golinho a mais. É, mas em breve vai ter uma revanchezinha. Da hora, gurizada. Mas aí é com 2J, hein? Muito louco, muito louco. Espero que tenham curtido o vídeo aí. Ô, gurizada, vocês acharam que a RAM ia perder mesmo? Você achou que a RAM fosse perder? Não, velho, achei que ia ficar meio parelho, igualzinho. Eu dei meu palpite antes que a Hilux ia levar. Que a Hilux ia levar, ele falou. Eu nunca andei numa Hilux 200 cavalos chipada, não faço ideia como que ela é. Ah, você nunca andou? Nunca. Da hora. Ah, vai ser massa ver como ela parece. Cara, ela parece a S10 chipada. Vai ser da hora. Espero que tenham curtido o vídeo, gurizada. Clique na bolinha aqui pra se inscrever. Gostaram desse vídeo, querem ver um vídeo da Hilucona, mano. O dia que fui pegar ela, que foi um dia muito legal, clique em cima. E valeu, Petrohead. A gente se vê no próximo vídeo.